Salve galera do meu perfil aí no Facebook, na minha nova página que eu abri. Pra vocês que não me conhecem, eu me chamo Zé. E olha pra vocês verem onde que eu estou, galera. No meio do nada, mano. Tô sozinho e Deus. Pois é, galera, eu vou dar um rápido resumo aqui do que eu estou fazendo. Eu estou aqui no meio do mato que diz que é meio assombrado. Aí, tô vendo passos. Aí me passaram essa lenda, família. Falou que aqui é assombrado mesmo. Foi um caçador, falou que veio aqui à noite e falou que aqui é bem assombrado mesmo. Falou que viu um trem enrabando ele dentro do mato. Aí eu vim aqui, galera, pra pegar isso pra vocês. Eu vim de dia, né? Porque se vocês quiserem, eu venho à noite. E se vocês quiserem também, eu abro um canal no YouTube pra mim só fazer esses negócios aí de lenda, tá ligado? Sobre esses negócios aí paranormais, de sobrenatural, tá bom? Se vocês gostaram do vídeo, família, curte aí, comenta, compartilha aí no Facebook aí pra minha página crescer, tá bom, galera? Então vamos lá. Eu vou quando eu já tô quase chegando já tô perto já. Aí quando eu chegar lá, eu começo a gravação. Valeu, galera. Cheguei no local. Já tô mostrando pra vocês aqui, ó. Diz que é esse local aqui, família, que é meio assombrado. Aí eu vim aqui trazer pra vocês como é que é aqui, viu, família. Caraca, que é bem sinistro, hein, velho. Cara, olha aí pra vocês verem, galera, como é que é aqui, esse lugar, como é que é terrível e bem sinistro. Caraca, velho. Se tiver alguma coisa sobrenatural aí que se manifeste. Só tô gravando, não quero nada demais. Se inscreve aí, galera, no canal e deixe muitas curtidas aí na minha página do Facebook. Tá bom? Caraca, velho, que é bem sinistro. Não sei se saiu na câmera, mas correu um negócio lá dentro. Ué. Aqui não é nada não. Deve ser um ventinho no mato. Deve estar quebrando algumas galinhas de pau. Agora isso é sério, velho. Tem alguém aí? Só tô gravando, velho. Mas ninguém tava sabendo que eu vinha gravar aqui hoje, velho. Tem alguém aí? Só tô gravando, mano. Não quero nada demais. Pois é, galera. Tô vendo um negócio quebrando pau dentro do mato ali. Não sei o que que é, velho. Eu nem vou correr o risco de ir lá ver. Vai que alguma pessoa que tá lá. Ninguém pode correr o risco, tá ligado? Só tô vindo aqui somente pra filmar o lugar, cara. Não tô vindo nem fazer nada, só tô vindo só filmar o lugar pra vocês. Pra ver se vocês querem que venha cá à noite. À noite ou à madrugada, tanto faz. Porque é um lugar bem bonito. Pra vocês verem, ó. Mas só que o problema aqui, família, diz que é assustado esse lugar. Tá ligado? Tem alguém aí? Tem alguém que manifeste? Tem alguém aí?
Não há resposta nenhuma, família. Não vou nem virar as costas pra lá. Só tô gravando, velho. Será se eu vou mais pra lá ou vou mais pra cá, família? O que vocês acham? Ou é melhor eu voltar? Se vocês quiserem que tem parte 2 aí, a gente vem aqui escurecendo a base de umas 6 horas, tá bom? A gente captura algumas imagens aí pra vocês. E eu também nem vou confiar de deixar uma câmera gravando aqui, enquanto que esse lugar aqui é um local que anda bastante gente, que pega lenha. Hoje não, hoje a maioria do pessoal que mora aqui perto tá tudo passeando. Enquanto que hoje é final de semana, hoje é sábado, aí estão todos fazendo alguma coisa. Mas isso aqui não é normal não, viu, galera? Caraca, meu irmão. Ah, mano, larga de palhaçada. Quem é que tá aí? Não há resposta, família. Não tem ninguém. Eu vim sozinho. Eu juro por Deus. Chamou? Vocês viram, família? Me chamou meu nome 2 vezes. Caraca. Pois é, família, se vocês gostou desse momentinho aí que eu gravei pra vocês, deixe seu gostei aí no vídeo. É que nem eu falei também, família, eu vou sentar um pouco aqui pra gente conversar. Que nem eu falei, se vocês quiserem que eu abra o canal lá no YouTube, eu abro, tá bom? Você vai se inscrevendo aí, seguindo eu aí, a minha página aí, pra fortalecer, tá ligado, galera? Vocês ficarem dentro de todos os vídeos e pra me ajudar também. Eu tenho um sonho de realizar de ter minha moto XJ6. Aí agora eu tô precisando da ajuda de vocês. E também tem meu outro canal no YouTube que é de comédia, velho. Eu vou deixar, vai estar aparecendo aqui no meio da tela aqui, ó. Aqui nesse canto aqui vai estar aparecendo o nome do canal, tá bom? Meu coração, velho, gelou aqui agora, bicho. Não sei se é a casa do meu tio que é lá embaixo ou se alguém gritou aqui ao redor aqui, viu, galera? Caraca, velho. Assusta outro, não eu, mano. Pois é, família, isso aí que nem eu falei mesmo. Se vocês quiserem que eu abra o canal lá no YouTube, é só falar, beleza? Que eu estarei comprando as coisas do canal. Estarei personalizando as capas dos vídeos. Tá bom? Deixa eu descer aqui. Vou mostrar aqui, família, os buracos que tem debaixo dessas pedras. Caraca, meu irmão. Pois é, galera, estou finalizando esse vídeo aqui. Estou indo embora, já tá ficando tarde já também. Já são as mais de 3 horas da tarde. E é isso, galera. Se vocês gostou do vídeo, segue minha página aí, tá bom? No Facebook. É que eu falei também, se vocês quiserem que eu
cria um canal no YouTube, família, é só falar, tá bom? Que eu crio. Aí agora tá no comando de vocês. Vou descendo aqui a serra. Vou pegar ali o carreiro ali dentro do mato. Se vocês gostou, galera, deixa aí muito like aí, muita curtida aí. Meta aí de 50 curtidas, tá bom, galera? Se vocês puderem curtir aí, curte minha página, comentem aí o que vocês quiserem. Tô passando aqui, família, no mesmo local que eu passei mais cedo. E vocês, família, fiquem com Deus, que Papai do Céu ilumine vocês de coração. E se vocês puderem me ajudar aí de coração, família, eu vou ficar muito grato por isso.